Hoje, sexta-feira 13, véspera de eclipse, nós temos uma aliança bacanérrima entre Marte e Saturno. Marte em escorpião, no aliado com Saturno em peixe. Não vamos ter uma sexta-feira 13 assombrada, como se costuma associar ou se pensar sobre essa data, pois Marte em escorpião está numa aliança muito sólida com Saturno, o que afasta totalmente esse tipo de clima, clima assombrado. Decisões tomadas aqui têm enorme chance de serem acertadas, pois foram longamente refletidas e amadurecidas. E melhor, têm um impacto positivo por um longo prazo. Essa dupla alia força, estamina, impulso extraído do âmago, graças a Marte e Escorpião, aliado somado com determinação, produtividade, perseverança, graças a Saturno, é uma condição ideal para selecionarmos qualquer prática, atividade, tratamento, empreendimento, onde precisamos manter Esforço prolongado, sustentar fôlego e ritmo sem vacilar, esmorecer, recuar e, obviamente, sem pensar em nenhum momento em desistir. Estamos prontos para uma prova de resistência. Vamos aos trabalhos, portanto.